Posso dar uma mensagem para vocês no final? Podemos começar? Boa tarde a todos. Paulo dos Santos Ferreira, Cristina Alves da Silva, que é de livre espontânea vontade, o casamento entre vocês? Sim. Então, de acordo com a vontade que ambos acabaram de afirmar perantemente, de vos recebermos por marido e mulher, eu, em nome da lei, vos declaro casados. Aos 28 de novembro de 2019, neste terceiro subdistrito da sede da comarca de Juiz de Fora, Minas Gerais, em cartório, perante a excelentíssima juíza de casamentos em exercício, Rosângela de Fátima de Moraes, comigo ao fim nomeado e assinado, depois de legalmente habilitados e na presença das testemunhas abaixo, identificadas e assinadas, receberam-se em matrimônio, depois de preenchidas as formalidades legais, os contraentes Paulo dos Santos Ferreira e Cristina Alves da Silva. Foi adotado o regime de comunhão universal de bens, pacto registrado no segundo tabelião de Juiz de Fora, Minas Gerais. O segundo contraente, em virtude do casamento, passará a usar o nome de Cristina Alves da Silva e o primeiro contraente, Paulo dos Santos Ferreira. Lavra este termo lido e achado conforme. Assinam, excelentíssima juíza, os contratantes e testemunhas. Eu, Fernando Ovidio de Carvalho, escrevente, escrevi. Só que para o jogo ser bom, é preciso que nenhum dos dois perca.
Se a bola vem meio torta, a gente sabe que não foi de propósito. E faz o maior esforço possível para devolvê-la no lugar certo para que o outro possa pegá-la. Não existe adversário, porque não há ninguém a ser derrotado. O professor, ou os dois ganham, ou ninguém ganha. E ninguém fica feliz quando o outro erra, pois o que se deseja, claro, é que ninguém erre. E o que errou, pede desculpas. O que provocou o erro se sente culpado. Mas não tem importância. Comece-se de novo este delicioso jogo em que ninguém marca pontos. A bola são as nossas fantasias e realidades, sonhos sob a forma de palavras. Conversar é ficar batendo sonho pra lá, sonho pra cá. Resumindo isso tudo lá. Tênis é assim. Recebe-se o sonho do outro para destruí-lo, arrebentá-lo como bolha de sabão. O que se busca é ter razão e o que se ganha é o distanciamento. O tênis quem ganha sempre perde. Já no pessoal é diferente. O sonho do outro é um brinquedo que deve ser preservado. Pois se sabe que se é sonho, é coisa delicada do coração. O bom ouvinte é aquele que, ao falar, abre espaços para que as bolhas de sabão do outro voem livres. Bola vai, bola vem. Para vocês dois, cresce o amor. Ninguém ganha, para que os dois ganhem. E se deseja, então, que o outro viva sempre, eternamente, e que o jogo nunca tenha fim. São desejos de felicidade para todo mundo e para vocês. Tá? Daminhas, alianças. Pode ser, por favor. Mais um bolão. Um beijo também.